Olá, bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas. Em nome da equipe organizadora, gostaria de agradecer a presença de todas e todos no segundo dia da terceira edição da Conférence Paris-Brésil. Esta conferência é organizada por estudantes e alunos da Sciences Po Paris e tem como tema central o Brasil no mundo, caminhos para a consolidação democrática. Ao longo de 2 dias de evento, teremos painéis, intervenções e debates com a presença de mais de 25 palestrantes. Além do trabalho incansável e voluntário de nossa equipe, agradecemos aos nossos parceiros BMJ Consultores Associados, Educalibras, Cruz e Sciences Po por nos possibilitar criar um evento híbrido, gratuito, acessível em português, inglês e libras. Agora passo a palavra para Guilherme Canella Godoy, chefe da seção para liberdade de expressão e segurança dos jornalistas da Unesco em Paris, para fazer uma breve intervenção especial sobre os desafios das democracias latino-americanas no século XXI. Obrigado. Boa tarde a todos e todas. Bom dia, imagino, para quem nos acompanha desde o Brasil. Como vocês se deram conta, eu sou brasileiro, mas nesse contexto eu estou falando como chefe da área de liberdade de expressão e segurança de jornalistas da Unesco e, portanto, como funcionário internacional, os comentários e os elementos que eu vou tentar brevemente sublinhar para vocês não se referem a nenhum país específico e, portanto, também não ao Brasil. O que eu vou tentar fazer nesses 15 minutos é oferecer a vocês algumas das grandes tendências globais e latino-americanas sobre a questão específica da liberdade de expressão. Imagino que isso poderá ser útil para os debates específicos que depois vocês vão ter sobre o contexto particular do Brasil, em relação a esse tema. Quando um governo autoritário chega ao poder, em geral, eles fazem duas coisas simultaneamente. Reduzem a independência do poder judiciário e censuram a imprensa. Esses dois atores, juízes e jornalistas, são fundamentais para qualquer ideia de democracia e, sobretudo, para uma democracia realmente inclusiva e consolidada. Eu não vou ter tempo em 15 minutos de cuidar das tendências sobre a independência dos poderes judiciais no mundo, e, portanto, eu vou concentrar a conversa em relação ao como a liberdade de expressão vem sendo tratada ou maltratada nos últimos anos. Eu não sei porque eu não. Ah, aqui está. Agora sim. Bem, a primeira questão fundamental é que é impossível falar de democracia, pelo menos essa democracia que os gregos foram construindo ao longo desses anos, desses milênios todos, sem entrar numa discussão sobre a ideia de esfera pública, ou seja, sobretudo a ideia de uma democracia inclusiva, onde as pessoas, os cidadãos e cidadãs, participam ativamente da construção das políticas públicas através de diferentes processos. O mais procedimental é o processo eleitoral, mas há muitas mais coisas do que isso, portanto, sem falar dessa ideia de esfera pública. E, evidentemente, não há uma esfera pública inclusiva sem que haja uma proteção plena da liberdade de expressão. Não da liberdade de expressão somente de grupos específicos, que são fundamentais para a construção dessa esfera pública, por exemplo, os jornalistas, mas também os artistas, também os formadores de opinião, etc., etc., os cientistas e tal, todos aqueles que usam a palavra como elemento central do seu fazer profissional, mas de cada um de nós, de todos nós, independentemente de participarmos de um grupo desses específico. A liberdade de expressão, artigo 19 da Declaração Universal dos Direitos Humanos, se vocês olham lá bem no começo, diz: todo indivíduo tem liberdade de expressão, tem o direito à liberdade de expressão. Ou seja, a Declaração Universal não está falando de jornalistas ou de cientistas ou de artistas. Todo indivíduo tem direito à liberdade de expressão. Mas é verdade que, ao longo desses anos todos, uma série de proteções particulares em função da relevância de alguns desses atores foram sendo construídas, e é evidente que isso tem um papel fundamental para o fortalecimento ou enfraquecimento da esfera pública. No último discurso do presidente Obama antes de deixar a presidência, ele falou de aí nesse discurso que foi feito em Chicago, em três grandes desafios para a democracia dos Estados Unidos, na visão dele,
dele naquele momento. Primeiro desafio, desafio racial. Segundo desafio, um desafio de desigualdades econômicas, etc. E o terceiro desafio para ele era como a polarização que estava se dando, e infelizmente continua se dando, através dessas do que alguns chamam de bolhas, de tribos na internet, de echo chambers, enfim, há diferentes nomes para um fenômeno parecido, seria o grande terceiro desafio da democracia. Então, a gente está vivendo uma situação razoavelmente esdrúxula, que a Unesco chama de um pluralismo polarizado. A gente nunca teve tantas oportunidades, nós, seres humanos, de exercer a nossa liberdade de expressão da maneira mais diversa possível, mas, de uma certa forma paradoxal, esse exercício da liberdade de expressão está se dando dentro de bolhas informativas, culturais, ideológicas, etc., etc., o que, evidentemente, é um contrassenso para a construção de uma esfera pública democrática no qual o dissenso seja respeitado. Ou seja, as democracias não se tratam de construir consensos, as democracias se tratam de respeitar os dissensos sem violência. Mas quando cada um fica na sua bolha, é muito difícil que isso aconteça. E, evidentemente, que nesse contexto, a liberdade de expressão sofre, porque num contexto de polarização extrema, a primeira coisa que tenta se atacar é a liberdade de expressão do outro. Então, todos nós gostamos de ter a liberdade de expressão desde que a outra bolha concorde comigo. Quando a outra bolha não concorda comigo, já a minha ideia é de que aquela liberdade de expressão não tem que ser protegida. Então, eu começo a criminalizá-la, fazendo leis anti isso, leis anti aquilo, e etc. E isso está acontecendo com muita frequência. Acho que parou de funcionar aqui o trem. Então, esses dois primeiros slides, eles não se referem especificamente à questão particular da liberdade de imprensa. Esfera pública tem a ver com liberdade de expressão de todos e todas. O que o presidente Obama estava dizendo dessas chamadas bolhas ou echo chambers se relaciona a todos. Esse autor francês, vocês devem ter estudado por aqui, Alexis de Tocqueville, quando ele analisou a democracia na América, ele desenvolveu num dos tomos um capítulo todo somente sobre a relevância da opinião pública para as democracias, naquele contexto, a democracia nascente nos Estados Unidos. E vejam vocês como ele faz essa análise da importância da imprensa naquele momento. Né? Ele diz, supor que eles, os jornais, servem apenas para proteger a liberdade seria diminuir a sua importância. Eles mantêm a civilização, é um discurso forte. Né? Ou seja, como a imprensa naquele momento era um fator central não só para os processos de freios e contrapesos, como os federalistas já tinham dito, mas, além disso, era um processo de aglutinação, de fazer com que as pessoas pudessem ter um marco de discussão comum, ainda que não estivessem concordando sobre vários desses processos. Próxima, que aqui não está passando mais, acho que acabou a pilha. Agora, nem tudo, eu vou, no restante da fala, eu vou infelizmente falar das más notícias, porque más notícias vendem mais do que as boas notícias, mas nem tudo são más notícias, ao contrário, ao longo dos últimos 30 anos, há um forte processo de afirmação e expansão da liberdade de expressão no mundo. E a gente precisa celebrar isso. Na verdade, o grande desafio é como as democracias consolidam essas conquistas em relação à liberdade de expressão, que foram alcançadas a duras penas em todo o mundo, repito, ao longo de todos esses milênios, mas em particular nos últimos 30 anos, e como é que a gente lida com os perigos, ataques, riscos que ainda existem ou que, infelizmente, nos últimos anos, alguns deles foram intensificados. Mas um exemplo, para vocês entenderem como avançamos positivamente, tem a ver com esse quadro, que é o quadro normativo das chamadas leis de acesso à informação pública, que é uma parte central da ideia democrática, ou seja, de que a cidadania possa
pedir informações ao Estado, não como um favor, mas como um direito. E vejam vocês que em 1951, que em termos históricos foi ontem, o mundo tinha somente dois países com leis de acesso à informação pública, Suécia e Finlândia. Não por outra razão, esses sujeitos estão no topo de qualquer ranking democrático. E vocês vejam que o caminho de aprovação de novas legislações de acesso à informação pública foi muito árduo e demorado, porque o DNA do Estado Nacional é um DNA de segredo, não um DNA de transparência. Então, estados não gostam de ter transparência, não gostam de ter leis de acesso à informação pública. Mas vocês vejam que a partir dos anos 2000 houve uma explosão positiva. E em menos de 30 anos, a gente salta de 12 leis de acesso à informação pública para hoje mais de 130 leis de acesso à informação pública. E eu poderia dar muitos outros exemplos de como a liberdade de expressão se expandiu, mas esse caricatural aqui é só para dizer que a gente tem que ter muito cuidado com um certo discurso derrotista: tudo está ruim, tudo está mal, estamos perdidos, porque não é verdade. Se a gente vai por esse caminho, a gente não consegue construir um processo efetivo de consolidação democrática que diz como é que a gente consegue garantir que essas coisas positivas que aconteceram e seguem acontecendo se mantenham e não dê marcha ré, e como é que a gente lida com os efetivos perigos que estão por aí, que a gente vai falar rapidamente sobre isso. Próximo, por favor. Eu vou dar esses exemplos para concluir sobre quais são os perigos à liberdade de expressão no contexto global e também no latino-americano. Trazendo essa imagem que vem do mundo da economia, os economistas dizem que quando se somam quase todos os elementos para que algo saia errado, eles chamam isso de uma tempestade perfeita. E no contexto da pandemia, nós experienciamos uma tempestade perfeita em relação à liberdade de expressão e à liberdade de imprensa. Antes da pandemia, nós tínhamos situações em que jornalistas sofriam violência, inclusive assassinatos num conjunto de países, mas isso era preocupante, porém isolado. Tínhamos outros países que ameaçavam a liberdade de expressão através de legislações autoritárias ou não alinhadas com os padrões internacionais de direitos humanos. Outros países que a imprensa tinha um problema econômico, etc, etc. Mas o que a gente viu na pandemia é que todos esses problemas se somaram em escala global, exacerbando os riscos à liberdade de expressão. Próximo, por favor. Então, o primeiro problema é um problema regulatório, ou seja, os estados nacionais, muitos, usaram a desculpa da luta contra a crise sanitária para introduzir novos marcos legais restritivos à liberdade de expressão. O último estudo da Unesco sobre tendências mundiais sobre liberdade de expressão e desenvolvimento da mídia mostra que, nesse período, pelo menos 44 países aprovaram novas legislações restritivas à liberdade de expressão, com o discurso de combater as mal chamadas fake news, com o discurso de combater discurso do ódio, etc, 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 todas as coisas que em princípio são coisas que não discordamos, é preciso combater a desinformação e o discurso do ódio, mas há maneiras e maneiras de fazer isso para estar alinhado com a legislação internacional de direitos humanos. Então, o primeiro problema é um problema regulatório. Adiante, por favor. Desculpem que o negócio aqui não funciona. O segundo problema é que se exacerbou um discurso populista contra o jornalismo. Uma narrativa de que, por exemplo, o jornalismo é fake news, todo o jornalismo é fake news. Os jornalistas são corruptos, os jornalistas querem destruir a credibilidade de presidentes que foram democraticamente eleitos, etc, etc. Então, esse discurso populista de ataque às instituições, entre elas, o jornalismo se exacerbou nesse período. Próximo.
Esse fenômeno, evidentemente, não é um fenômeno isolado. Se vocês olham todos os últimos latino-barômetros, mas também os barômetros das outras regiões, vocês vão ver que há um decréscimo da confiança da população nas instituições clássicas da democracia. No caso da América Latina, vocês vão ver que as duas instituições, esses são médios dos últimos latino-barômetros, as duas instituições que continuam tendo forte confiança da população latino-americana são as igrejas e as forças armadas, que não são necessariamente as instituições mais democráticas que a gente encontra por aí. Agora, quando vocês veem outras, não partidos políticos, congressos, etc., instituições eleitorais, que são, no fundo, as instituições que estão no centro do avanço e da consolidação democrática nos últimos 30 anos, são instituições que perderam fortemente a confiança da população. Adiante, por favor. E, claro, isso resultou numa regressão pela primeira vez desde que as chamadas três ondas democráticas, para usar o conceito do Huntington, começaram a ser mapeadas. A terceira grande expansão foi com o fim da União Soviética em 91. Desde então, até muito recentemente, o mundo só monitorava expansão, novas democracias a cada ano. Infelizmente, nos últimos anos, houve uma regressão desses números, uma tendência negativa preocupante. Adiante, por favor. O outro elemento dessa tempestade perfeita é que os meios de comunicação, o jornalismo noticioso, passou a sofrer fortemente uma crise econômica, colocando em xeque a sua própria existência. Em algumas cidades, em algumas regiões do mundo, inclusive no mundo chamado desenvolvido, nós já estamos falando em certos desertos midiáticos. Há cidades em distintas partes do mundo que hoje não contam com nenhum meio noticioso próprio daquela cidade, porque não tem mais a possibilidade de existir, dado uma série de fatores, entre eles o advento da internet, como a publicidade migrou dos jornais para Facebook, Google, YouTube, etc. Adiante, por favor. E é claro que isso teve um impacto no jornalismo como profissão. Então, há um declínio da própria estrutura do jornalismo para fazer coisas como jornalismo investigativo, que é central para o combate à corrupção, etc., mas que custa caro. Não é barato fazer Panama Papers, não é barato fazer Swiss Leaks, não é barato investigar casos complexos de corrupção. Se o jornalismo começa a ser precarizado, terceirizado, etc., essas coisas sofrem, que são fundamentais para a democracia. Próximo, por favor. E a esse contexto todo já complicado, se exacerba a violência contra os jornalistas. Violência no grau último, ou seja, o número de assassinatos contra jornalistas é extremamente alto. Por exemplo, só nesse período de 3 meses do ano, só no México, 7 jornalistas já foram assassinados, nesses 3 primeiros meses do ano, enquanto que na Ucrânia, por exemplo, 4 jornalistas foram assassinados no meio de uma guerra, no México, que oficialmente não é um país em conflito armado, 7 jornalistas foram assassinados. Mas, além desse tipo de coisa, nós vimos um crescimento enorme da violência online contra jornalistas, particularmente jornalistas mulheres, a violência legal contra jornalistas, um uso exacerbado do sistema de justiça através de leis de difamação, de um uso equivocado do direito penal contra jornalistas. Tudo isso cresceu, infelizmente, nos últimos 2 anos. E se não bastasse essa complicação toda, isso acontece na maior onda de desinformação que nós experienciamos na história humana. Então, ironicamente, no momento em que a gente mais precisaria de um jornalismo capaz de fazer a decodificação
do que é informação e do que é desinformação, a liberdade de expressão sofre esses ataques tão complexos. Evidentemente que eu acho que vai ser parte das discussões de vocês o que, que a gente faz num cenário como esse. Eu só vou dar duas dicas muito rápidas no horizonte, porque meu tempo acabou. Próxima, por favor. A primeira delas é que não há outra saída para resolver essas coisas que não seja uma saída fundamentada nos princípios de direitos humanos. Então, essas soluções fáceis de vamos fazer uma lei anti-fake news, que vai ser um sensor lá no ministério XYZ do governo A, B ou C, que vai decidir o que é verdade e o que não é verdade, é um caminho extremamente perigoso para resolver esses problemas efetivos que nós temos. O mesmo vale para discurso do ódio, ou seja, qualquer um desses problemas que estamos enfrentando. O Conselho de Direitos Humanos repetidamente diz das Nações Unidas várias vezes reafirmou que os direitos que valem offline valem online. É mais difícil respeitá-los no ambiente online? É, mas esse é o desafio. Então, primeira coisa é que qualquer solução tem que ser uma solução fundamentada nos princípios de direitos humanos. E a segunda é que, infelizmente, não existem soluções fáceis para problemas complexos. E esse problema que nós estamos vivendo é um problema complexo. E para resolvê-lo, a gente vai ter que dar conta desse ecossistema digital, que é um ecossistema digital que tem muitos e muitos ângulos. E para resolvê-lo, a gente vai ter que colocar todos esses atores na equação. A gente vai ter que falar com as big techs, a gente vai ter que falar com os governos, a gente vai ter que falar com a sociedade civil organizada, a gente vai ter que falar com os poderes judiciais, etc, etc, etc. Então, é fundamental que qualquer discussão do ponto de vista de busca de políticas, públicas que possam equacionar isso, tenham em mente que é um ecossistema rico, complexo, com muitos pontos de entrada e de saída, e para resolver o problema a gente vai ter que olhar para todos esses elementos. Era isso, muito obrigado. Brasil, eu gostaria de agradecer a participação aqui conosco, Guilherme, e também a todas e todos que nos acompanham aqui hoje da Sciences Po ou pelo Zoom. Agora, nós passaremos para o primeiro painel do dia, Participação Cidadã para uma Democracia Inclusiva. Gostaríamos de agradecer novamente aos nossos parceiros, BMJ Consultores Associados, Educalibras,
Cruz Paris e Sciences Po por nos possibilitar realizar esse evento gratuito e acessível em português, inglês e libras. Agora passo a palavra para Gaspar Estrada, que irá moderar o painel e apresentar os palestrantes. Gaspar? Olá, obrigado. Boa tarde a todos e todas. Sou Gaspar Estrada. Obrigado. Em primeiro lugar, queria agradecer aos organizadores deste evento, a terceira edição. Estou muito feliz de estar aqui, sobretudo para participar, permitir que o Brasil esteja presente na Europa e nos debates, enfim, fora do Brasil, e permitir que o debate sobre a realidade brasileira esteja presente. Então, eu sou cientista político aqui na Sciences Po, trabalho sobre América Latina, no Observatório Político da América Latina, e estou muito feliz aqui de fazer esta moderação com cinco grandes participantes. Eu gostaria de apresentar os cinco palestrantes. Vamos começar pela Gisele Martins, que é jornalista da PUC do Rio, que está terminando doutorado sobre comunicação. Ela já publicou várias publicações, em particular o livro Militarização e Censura, A Luta pela Liberdade de Expressão na Favela de Maré. Então, trabalha muito sobre Rio de Janeiro. Em segundo lugar, gostaria de apresentar a Luciana Temer, que é advogada, professora doutora em Direito pela PUC São Paulo, que foi delegada da Polícia, secretária de Juventude, Esporte e Lazer do Estado de São Paulo e secretária de Assistência e Desenvolvimento Social do Município de São Paulo, e que hoje é a diretora-presidente do Instituto Liberto. Em terceiro lugar, gostaria de apresentar Cacica Juma Chipaia, que luta há uma década pelos direitos dos indígenas, impactados pela reconstrução do Belo Monte. Ela foi a primeira mulher, aos 24 anos, a chefiar uma aldeia Chipaia. Em 2020, fundou o Instituto Juma, que tem como missão a proteção da floresta, patrimônio cultural, propriedade intelectual e dos territórios dos povos indígenas na Amazônia brasileira. Em quarto lugar, gostaria de apresentar o Jackson Augusto, que integra a Coordenação Nacional do Movimento Negro Evangélico e também integra a Coalizão Negra por Direitos. Ele é estudante de jornalismo na Universidade Católica de Pernambuco e foi colunista do Intercept Brasil e tem publicado vários artigos na Folha de São Paulo e na revista Continente. And last but not least, João Viles, que é jornalista, escritor, artista visual, é mestre em letras e linguística, pela Universidade Federal da Bahia, é pesquisadora Open Society Foundation e é professor visitante no Afro-Latin American Research Institute, do Hutchins Center da Universidade de Harvard nos Estados Unidos. E hoje está fazendo doutorado em Ciências Políticas pela Universidade de Barcelona. Além de ter tido uma destacada carreira política como deputado federal. Bom, eu vou dar a palavra para os nossos cinco palestrantes com uma regra de restar 5 minutos para a pergunta. Enfim, eu acho que o tema do nosso encontro hoje, de participação cidadã para a democracia inclusiva, é muito atual hoje no contexto de ano eleitoral no Brasil. Então, eu gostaria de dar a palavra à Gisele. Você tem 5 minutos. Olá, bom dia, boa tarde. É uma honra estar aqui com vocês, falando sobre um problema que é tão presente na nossa vida, né? Eu sou jornalista há 10 anos e sou comunicadora comunitária de uma favela no Rio de Janeiro há 20 anos. Então, desde a minha adolescência, atuo na comunicação comunitária e na defesa do direito à vida e do território. O Brasil vivencia hoje um momento de extrema direita no poder, né? A gente jamais imaginou vivenciar um momento como esse de grandes retiradas de direitos. E quando a gente fala em retirada de direitos, a gente fala
de populações que vivenciam um histórico não direito, né? Um não direito à casa, um não direito à segurança pública, um não direito à liberdade de expressão, um não direito à vida, que é o principal direito que a gente está aqui debatendo em todos esses níveis quando a gente fala de uma esfera política, né? A gente fala de indígenas, quilombolas, a galera do campo, a gente fala de favelados que estão na cidade. Historicamente, nós, comunicadores e comunicadoras como eu, sofremos na favela por apenas defender o direito à vida e fazer um jornalismo investigativo, sem dinheiro, mas que denuncia o Estado, que eu considero como Estado terrorista, a gente sofre violações de direitos, invasão nas nossas casas, ações. No ano passado, eu tive todas as minhas redes invadidas, já tive ameaças de estupro, já tive ameaças de violação ao meu direito de comunicar e até de viver. Né? Roubo de equipamentos, computadores, enfim. Isso porque eu moro num território que historicamente já é vulnerabilizado, que é a favela. Né? Existe a favela e o asfalto, e dentro da favela o Estado brasileiro acha que pode fazer de tudo, porque é um território negro. Nós, comunicadores, ainda assim, ainda criminalizados, ainda sofrendo violações, a gente reinventa a nossa forma de se comunicar de forma coletiva no meio da pandemia, porque se não fosse a comunicação comunitária, a gente não teria uma comunicação com o protagonismo da favela informando sobre a COVID-19. Porque não basta dizer deixa uma casa arejada se as favelas não têm casas, né? Se os moradores de favelas não têm janela. Não basta dizer lave as mãos toda hora se a gente não tem o direito à água. Eu fiquei 6 meses nesse período da pandemia sem água. Então a gente ali de forma coletiva mobilizou a favela para conseguir máscaras, álcool e conseguir lutar também pelo direito à água dentro da favela, participando de audiências públicas e convocando o governo a se mobilizar pelo direito à vida na favela, mesmo a gente não sendo ouvido historicamente. E para terminar minha fala, colocar que ameaças, intimidações, ataques, eles são constantes a quem está na favela e a quem está no asfalto. E a gente está aqui falando de liberdade de expressão também, né? A gente tem jornalistas e comunicadores tendo o seu direito de comunicar violado pelo próprio Estado. O Estado hoje é o maior violador de quem tenta fazer jornalismo e de quem tenta fazer comunicação comunitária. E aí eu chamo a atenção para quem mora dentro de áreas periféricas que tem o território já violado historicamente. As coisas estão muito piores para a gente que mora nesses territórios. E para terminar, colocar que somos nós que estamos lutando contra o tiro, a fome e a Covid. É importante colocar isso. Porque quando a gente fala em genocídio negro, indígena, a gente fala que esses territórios e esses indivíduos e quem ousa lutar está sofrendo nos seus territórios com a retirada de todos os direitos. Eu falo o direito à água, o direito à casa, o direito à segurança, o direito à comunicação, os direitos à saúde, que nesse momento da pandemia é tão importante. Enfim, já está terminando minha fala, colocar aqui. A gente só vai conseguir vencer isso de forma coletiva. Né, dentro desses territórios vulneráveis, dentro desses territórios que são historicamente atacados no nosso país, a gente vai precisar e necessita do apoio de quem está dentro do nosso país e de fora do nosso país. A gente precisa de apoio das pesquisas. As pesquisas precisam falar a nossa linguagem com o nosso protagonismo também. A gente precisa fazer análises e incidências internas no poder público e externas também, denunciando a nível internacional o que o Estado brasileiro vem ofendendo e atacando essas populações historicamente vulneráveis e também a quem ousa lutar e quem ousa falar sobre todos esses tipos de violações dentro do nosso território brasileiro, dos territórios historicamente empobrecidos, como favelas, quilombos, indígenas e campo. É isso, muito obrigada. Muito obrigado, Gisele. Agora eu vou dar a palavra à Luciana Temer. Just 5 minutes. Muito bem, então, boa tarde a todos, todas e todos. Bom dia, no meu caso aqui, no Brasil. E queria dizer o seguinte, o desafio aqui que foi proposto é bem difícil, né? Como falar numa participação mais inclusiva no sistema democrático.
E em cinco minutos, lógico que a gente não vai conseguir fazer isso. Acho que nem em cinco dias. Até porque tem muito mais perguntas do que respostas. E eu quero fazer aqui uma provocação de perguntas, né, nesse espaço tão privilegiado de fala. Nosso sistema democrático, tal como está desenhado, parece que não nos serve mais. A reflexão que eu coloco é a seguinte. Um modelo original de democracia, aquela democracia grega, que pede todo mundo decidia sobre tudo, que é falso, né? Porque 10% das pessoas eram consideradas cidadãos, então a democracia grega não era inclusiva, não é? Partiu para um modelo de democracia indireta, no qual você escolhe representantes. Durante muito tempo funcionou como uma ideia de inclusão, esta lógica de escolher representantes. No Brasil, nós temos uma democracia semi-participativa, representantes, mas também exercício direto por meio de plebiscito, referendo, iniciativa popular. Mas parece que isso não serve mais. Eu digo isso porque o desinteresse pela participação política está gigante. Eu vou trazer um dado aqui para vocês. As últimas eleições para presidente, só que a maioria de vocês conhece. 31 milhões de brasileiros não votaram no segundo turno. 11,1 milhões votaram branco. Significa que 42,1 milhões de brasileiros não escolheram o presidente. O dado do Tribunal Superior Eleitoral aqui, de fevereiro, diz que só 13,6% dos jovens de 16 a 17 anos do Brasil tiraram o título de eleitor para votar nas próximas eleições. O que a gente está falando aqui? A gente está falando de uma reflexão sobre o sistema democrático, que democracia que funciona hoje num mundo que é de internet, de mídias sociais, onde as pessoas acham que decidem diretamente tudo. A escolha de representantes parece que não interessa mais. Se a gente não enfrentar essa questão, não só de tornar esse processo democrático mais consolidado e participativo, mas mais interessante, como é que a gente transforma esse processo democrático em algo mais interessante e atual, que dialogue com a realidade, que não é a realidade da democracia grega, nem da construção da democracia americana? Não é? Ou mesmo um estado como o Brasil, que tem uma democracia, que eu acredito consolidada, eu defendo consolidada, mas que historicamente oscila entre regimes autoritários e democráticos o tempo todo. Hoje eu acredito que o que nós temos como instrumento é a sociedade civil organizada. So it's the civil uma luta territorial, né, Gisele? Eu diria o seguinte, olhando o histórico dos últimos 30 e poucos anos do Brasil, fazendo incidência política, os movimentos civis, a sociedade civil organizada. O movimento de mulheres, o movimento negro, women's, organizations, de fato, conseguiram construir ondas que mudam a realidade. They have managed to change the reality. Então, o que eu acredito hoje é que a gente tem que fortalecer a sociedade. Atualmente, eu presido uma organização civil governamental que é liberta de enfrentamento à violência sexual contra crianças e adolescentes no Brasil. É uma organização de awareness. E aqui eu vou convidar a todos que entrem no Instagram do Instituto Liberta e conheçam o movimento que nós estamos fazendo agora, que é o hashtag Agora Você Sabe. Uma grande passeata virtual de enfrentamento à violência sexual contra crianças e adolescentes. Na verdade, é isso que eu acredito hoje. A sociedade civil organizada, falando, defendendo as suas causas e sim transformando políticas públicas mais efetivas e mais inclusivas. Consegue individualmente. Vamos fazer isso coletivamente, como a Gisele propôs. Não é? É no coletivo, é no junto e é na sociedade civil que a gente vai trair. So it's from the civil society that we will change politics. A incidência política é no nosso cotidiano. E acho que a gente está falando de uma política e uma democracia mais cotidiana. É isso.
Muito obrigado, Luciana, pelas palavras. Efetivamente, temos que estar muito ativos, muito presentes na sociedade civil nesta debate democrático. E, nesse sentido, gostaria de dar a palavra agora para a Cacique Juma, que justamente não sei onde ela está, mas, pelo visto, não é numa cidade. Então, gostaria de dar-lhe a palavra. E você tem 5 minutos. Olá, estão conseguindo me ouvir? Sim. Bom dia a todos e a todas. Como já foi anunciado, meu nome é Juma Tipaia. Sou da terra indígena Tipaia, no município de Altamira, no estado do Pará, aldeia Carimã. Primeiramente, é um privilégio estar aqui com todos vocês, pessoas que alguns eu já acompanho e admiro muito, e esse momento é um espaço extremamente importante, apesar do curto tempo que a gente tem, mas eu acredito que é uma pequena semente que deve ser cada vez mais semeada para a gente estar discutindo cada vez mais, até mesmo como foi falado pela companheira agora há pouco, essa democracia consolidada para que a gente se discuta cada vez mais em espaços, independente de barreiras geográficas, até mesmo que eu estou na minha comunidade, estou podendo participar dessa discussão com vocês. Então, muito obrigada pelo convite e... ressalto todas as falas aqui anteriores, super representam toda a nossa indignação e toda a nossa forma de luta e de resistência dos povos indígenas. Nesse exato momento, no dia de hoje, em Brasília, está iniciando um acampamento Terra Livre. Infelizmente, não pude estar lá porque nós estamos discutindo hoje o detalhamento da nossa gestão territorial, né, a proteção da nossa gestão territorial da Teixeira. O que, que isso tem a ver, né, com questão de política, com o que está sendo discutido aqui? É o que nós, povos indígenas, já temos falado há muitos anos, o território. O território, para muitos de vocês, para a maioria da sociedade, às vezes... pensa que a nossa luta pela preservação da floresta, pelo território, está ligada somente com relação à posse de terra. Mas é para além disso. Também é política. Principalmente vida. E a vida não está relacionada somente aos nossos povos indígenas, mas dentro desses territórios. Mas é a vida, a saúde, é o equilíbrio do planeta como um todo. Então, eu ressalto que... a nossa participação, né, enquanto a questão política, ela está se tornando cada vez mais crescente, né, no movimento indígena, e eu acredito que realmente quem tem feito a diferença, né, nesses últimos anos de um retrocesso não somente aos direitos dos povos indígenas, inclusive direitos constitucionais já garantidos por leis, né, mas desse governo extremamente genocida que não tem diálogo, que não respeita essa democracia existente no Brasil. E o que tem garantido a participação do povo e essa mobilização, de fato, eu concordo que é a sociedade civil. É o movimento negro, é o movimento de mulheres, é o movimento indígena, enfim, dentre outros movimentos que estão levantando cada vez mais, e eu acredito nesse diálogo, independente de partido, independente de povo, independente do território, é extremamente importante a gente ter esse diálogo aberto e, de fato, democrático e participativo para todos os povos, né, diversos povos existentes no Brasil. Porque, senão, de que democracia nós estamos falando? Né? A gente necessita, né, de provocações, de mais espaços como esse, porque senão a gente sempre vai estar às margens dessas discussões. Nunca a maioria da sociedade vai entender o que de fato é o território para os povos indígenas, porque há mais de 500 anos a gente luta pela defesa deste. E também, em contrapartida, a gente se interessa cada vez mais e tem se esforçado em meio do movimento indígena para fazer parte dessas tomadas de decisões, e não só fazer parte nas tomadas de decisões, mas para concorrer também a cargos políticos, como nós temos a nossa representante, que é a Joênia Wapichana.
Então, acredito que nós devemos, de fato, ter um diálogo aberto. E aí, uma coisa interessante que foi falada aqui anteriormente é que as pessoas elas estão desinteressadas pela política e estão desacreditadas nos governantes. E a nossa forma de organização, dentro dos nossos territórios, nós necessitamos de um representante. E apesar de não conviver e viver a política externa, a política não indígena, mas a nossa forma de organização internamente tem funcionado muito bem. No sentido de a gente ter as nossas lideranças, de ter os nossos caciques, de ter os nossos representantes e o fortalecimento das nossas organizações, dos nossos movimentos, que a gente hoje tem uma participação no cenário, na discussão, não somente na questão climática, na questão territorial e até mesmo política. Então, eu vejo não é que as pessoas estão desinteressadas pela política. A política atual ela causa uma desmotivação e tem um distanciamento da sociedade. Porque a gente tem uma política que onde os políticos só enxergam a sociedade no período de campanha, no período para a questão de levar a cesta básica ou para tirar foto com as crianças, de ir dentro de procurar as nossas comunidades com o intuito de voto. Então, nós, de fato, precisamos fazer uma reformulação, uma construção. Política deveria ser ensinada dentro das escolas. A gente não tem uma sociedade participativa quanto ao ensino da política. Então, hoje, a maioria da sociedade está distante dessa discussão. Não é que ela está distante, ela está sendo afastada, ela está sendo retirada, ela está sendo assassinada brutalmente, seja dentro dos territórios indígenas, seja em favela, seja no meio urbano, seja em qualquer lugar. Nós temos um extermínio dos povos, nós temos um genocídio declarado não somente aos povos indígenas. E aí eu me refiro, por que esse genocídio declarado não somente aos povos indígenas? Porque esse ataque é o retrocesso aos nossos direitos, né? Essa negação da nossa existência, nos olhar, na verdade, nem nos considera dentro desse espaço, e sim como estado de invisibilidade da forma como nos trata, e não entende que o território no qual nós vivemos e defendemos, ele tem uma importância para a sociedade, para a humanidade como um todo. Então, nós não estamos só defendendo a nossa vida. Então, é importante que a sociedade também acorde, se levante, parta para o diálogo, né? Busque trabalhar nesse sistema de rede, a gente discutir, de fato, uma política que respeite, que, de fato, respeite a democracia existente no Brasil. De fato, eleger governantes que se preocupam e que defendam o povo. Não governantes, né? Não um presidente que luta e que briga rapidamente para passar um projeto de lei como a PL 191, onde tem uma pressa exacerbada para aprovar esse tanto de absurdo de agrotóxico para dentro do território brasileiro e onde um governo onde se escondeu, onde se excluiu, né? E onde não preveniu tantas mortes por Covid, como nós temos no início da pandemia. Então, é visível que tem um desinteresse e parte muito, né, acho que tem que partir muito, de fato, da sociedade civil esse levante, esse diálogo. Somos nós que devemos construir e defender esse território e não ficar a política do Brasil em pequenas, em um grupo de massa de manobra, em um grupo e que só usa das necessidades da sociedade, onde só enxerga o território no sentido de exploração e de genocídio. Então, é necessário que esteja um levante não somente dos povos indígenas, dos negros, das mulheres, dos favelados, mas da sociedade como um todo. Aí sim, a gente partindo para o diálogo, a gente tendo espaço cada vez mais como esse, né? Agregando cada vez mais pessoas. E sim, nós devemos demarcar a política como um território nosso também. Obrigada. Obrigado. Agora vou dar a palavra a Jackson Augusto.
Bom dia, né, para quem está aqui no Brasil. Acho que boa tarde, né, para quem está em Paris. E eu queria começar a minha fala, né, primeiro que tem muita representação, né, na minha fala, e 5 minutos é bem complicado, como colocou, 5 dias também seria. Mas começando, e aí falando desse lugar, né, da, como evangélico, mas também como um ativista que, social, né, que olha para esse campo, que atua nesse campo, né, falar de como a igreja hoje no Brasil, ela se coloca, mas como essa igreja brasileira evangélica surge, né? A igreja evangélica que vem para o Brasil é a igreja que perde a guerra da secessão nos Estados Unidos, e ela vem do sul dos Estados Unidos, e ela já vem com escravocratas. E é uma igreja que, por conta, né, de como o Brasil ele se comportava, né, em relação ao seu sistema mesmo, escravocrata, né, não tinha um movimento, né, de resistência tão grande na sociedade como um todo na época, justamente por isso que ela vem para o Brasil. Então, é uma igreja que não se mete em política, ela já surge, ela chega no Brasil para não se meter na política. Qual era a política da época? Era uma política escravocrata, então ela não iria contra isso, né? Então, os missionários da época relatavam isso, né? Em 1869, já era uma fase final da escravidão, do período escravocrata aqui no Brasil, mas é essa igreja que a gente herda, né? É essa igreja que finca, né, suas bases aqui no Brasil quando a gente olha para a igreja protestante evangélica brasileira. Desde então, né, a gente tem um primeiro político, né, evangélico, que era um pastor metodista, o Guaraci Silveira, né, e ele é eleito em 1934. Ele tinha toda uma bandeira, né, de ser contra a palavra Deus, o termo Deus na Constituição. Ele era contra o estudo da religião nas escolas e ele era a favor de um Estado laico. Isso em 1934. Vocês conseguem me escutar? Sim, sim. Tá ok. Então, essa igreja é uma igreja que, apesar de pequena, tinha suas contradições e, ao mesmo tempo, quando ela se fincava no Brasil, ela vinha se desenvolvendo. Em 1962, houve uma conferência chamada Conferência do Nordeste. Nessa conferência tinha Rubem Alves, o próprio Gilberto Freire, Joaquim Beato também, né, que era um grande nome do movimento negro do Espírito Santo, enfim. Então, várias lideranças evangélicas que tinham um compromisso com a justiça social. E eles se juntaram no Recife, o cartaz era vermelho na época, dentro de um seminário presbiteriano, para falar sobre Cristo e o processo revolucionário brasileiro. Esse ano faz 60 anos dessa conferência, né? E muito me pergunto como tem sido a participação dos evangélicos hoje, né, para a contribuição da democracia. Né? Se antes a gente tinha, né, nas suas expressões, um pastor que era contra o ensino religioso nas escolas, hoje não é isso. Hoje a gente tem lei, né, ou se não uma defesa em relação a isso. Se antes a gente tinha, né, pessoas que se organizavam para falar sobre o processo revolucionário brasileiro e também para falar para a produção, né, de valores democráticos da época, hoje a gente já não tem mais isso. Mas é engraçado, e aí eu acho que para a gente entender como essas contradições, né, do campo evangélico vão se desenvolvendo, a gente tem hoje no Brasil a bancada evangélica, a frente parlamentar evangélica, que é uma frente parlamentar que vai ganhar força, né, surgir principalmente na Constituinte de 1988, com uma grande fake news, né? Foi falado de fake news no início dessa conferência, que a Igreja Católica, que a ala católica, iria tentar tornar, né, no Brasil, a religião católica como oficial,
né? Enfim, então, por conta disso, os evangélicos se reúnem e se organizam, e daí surge a bancada evangélica, que na primeira eleição, né? E aí, de início, era uma bancada bastante fraca, com poucas pessoas, com pouca expressividade, até porque o campo evangélico não era tão grande como hoje. Mas na sua primeira eleição, que a igreja se torna esse centro, né, esse agente, tem nomes como Benedita da Silva e Garotinho. Então, qual é a grande eleição, a grande primeira eleição, né, que evangélicos ou que a igreja se torna essa, né, esse lugar principal, né, de Berlim? Então, é na eleição para o governo do Rio de Janeiro, em 1998. Inclusive, a Folha de São Paulo, né, lança na manchete Igreja Une Benedito e Garotinho, e um era do PT e outro do PDT. Então, a gente percebe que essa bancada evangélica, que já era contraditória, tem a sua primeira expressividade, né, com Garotinho pela igreja presbiteriana e Benedita também, né, tem a sua expressividade de uma maneira até diversa, né, inclusive com a frente de esquerda forte, depois que ganha, né, na época a eleição e tudo mais, enfim. Mas depois, aí nesse caminho, né, a gente tem a ascensão dos evangélicos. A gente tem uma ascensão forte dos evangélicos na mídia, né? Um investimento aí, futuro, né? No sentido da música, da cultura mesmo popular. Então, as grandes gravadoras começam a ter selos evangélicos e tudo isso vai trazendo a cultura, né? Vamos colocar assim, uma cultura evangélica para o Brasil. E acaba que nós chegamos até aqui com o Brasil com 32% da população evangélica, com a previsão de, daqui a 10 anos, ser mais de 50% da população. E aí é isso, né? Como é que a gente pode pensar, e aí para finalizar, porque eu já passei do tempo, como a gente pode pensar um Brasil evangélico, né, como um futuro? Será que é isso? Será que isso fortalece a democracia? Será? Ou se não... E a pergunta também é, né, como serão esses evangélicos, né? Acho que é uma grande pergunta também. Isso está em disputa, é um campo que está em disputa. E a maioria desses evangélicos hoje são negros e são mulheres, né? Só de mulheres negras no campo evangélico, a gente tem mais de 20 milhões de mulheres negras evangélicas. Então, mais de 60%, né? Ou cerca de 60%, né? 59% para ser mais exato, dos evangélicos são negros. Então, a gente tem uma massa aí que não é representada na agenda política da bancada evangélica, que já é um outro problema e que já reflete um pouco no que foi falado antes, no sentido dessa crise, dessa democracia que não representa os nossos interesses. Né? Então, é isso. Muito obrigado, Jackson. Muito interessante o que você falou. Acho que dará para debater depois. Agora vou dar a palavra para João Villes, também 5 minutos. Muito obrigado. Muito obrigado. Bom dia, boa tarde a todas e todos. Vou me repetir aqui em relação a outras falas, no sentido de que 5 minutos não dá para a gente nem chegar perto da complexidade do que está em questão. Então, sem mais delongas, entre o nascimento, o surgimento, a emergência histórica da democracia no século IV a.C. para a atual crise de diferentes democracias, a gente nota e é incontestável de que a democracia é uma experiência que muda no tempo e no espaço. As democracias não são um dado da natureza e as democracias morrem, entram em crise e morrem, né? A gente está vivendo um ciclo de crise das democracias, de declínio das democracias, de falta de confiança nas democracias, em parte repetindo, mais ou menos, porque a história não se repete, o fenômeno dos anos 30, entre os anos 20 e anos 30 na Europa, que desembocou na Segunda Guerra Mundial, em que novas tecnologias da comunicação produziram essa crise. A emergência de novas tecnologias, o impacto no mundo do trabalho, acabou impactando a própria política e levando a uma ascensão do fascismo histórico, do nazismo e outras formas de autocracia
e autoritarismo. Então, a gente presencia hoje uma nova revolução tecnológica no campo da comunicação, a internet, essas novas tecnologias de informação, que a internet é a principal, digamos, representante, a cultura digital que nasce, a Second Life que nasce a partir dela, e óbvio, a gente vê as democracias, mais uma vez, entrando em crise, porque, claro, essas transformações se dão num contexto em que a concentração de riqueza, quer dizer, o modelo de produção da riqueza, que é o modelo capitalista, não só vence o socialismo como alternativa e vence porque o socialismo concreto, o socialismo real, também não cumpriu suas promessas, né? E a gente sabe muito bem o quanto o socialismo o material, o socialismo histórico, aquele que acabou sendo construído em países, em blocos como a União Soviética, Cuba, China, abriram mão das liberdades. Então, a gente vê que a vitória do capitalismo como modelo de produção tampouco garante liberdades, ou traz tão somente falsas liberdades. A mutação desse capitalismo numa nova forma, que é a forma neoliberal, ao contrário, produz muito mais desigualdades, muito mais distância entre pobres e ricos e, consequentemente, muito menos liberdades. O neoliberalismo produz uma concentração em todos os níveis, inclusive uma concentração no campo da comunicação. Então, achei muito interessante o conferencista anterior, as nossas falas, falar muito de queda da liberdade de expressão, quando essa queda da liberdade de expressão está diretamente ligada a vitória do neoliberalismo, de um modelo econômico predatório para o planeta, concentrador de renda, que não gera, né, não distribui riqueza e tampouco gera riqueza, porque é um fenômeno de financiarização da economia e, portanto, uma garantia de privilégios para pouco, que só pode se dar com a restrição de liberdade e com o aumento da violência e do autoritarismo. Óbvio. Portanto, esconder esse autoritarismo, essa violência e essa concentração de riqueza em fachadas de democracia, em democracias que são meramente democracias de fachada, cenários ocos que escondem, na verdade, verdadeiras autocracias ou plutocracias, o controle de toda a máquina do Estado por parte dos ricos, dos brancos, dos heterossexuais e por aí vai. Bom, eu digo isso porque também há concentração da comunicação na mão de poucas pessoas. Então, falar de ataque a jornalistas é interessante dizer, sim, que os jornalistas estão sob ataque. O jornalismo está sob ataque. Mas a gente tem que se perguntar também em que medida o jornalismo hegemônico, os meios de comunicação hegemônicos, concentrados na mão de tão poucas famílias, famílias oligarcas, ricas, não se colocaram contra a liberdade, contra os movimentos sociais, principalmente os movimentos sociais de esquerda, e não colaboraram para a desinformação e para a proliferação de fake news e teorias da conspiratórias que ameaçam as democracias. Eu digo isso porque esse é o meu objeto de estudo. Eu estudo o atual fenômeno da desinformação, ou a atual relação da política com a mentira. Então, tratar os meios de comunicação como neutros nessa história ou como imparciais é um equívoco, se não uma desonestidade intelectual. No caso do Brasil, os meios de comunicação pertencem a 7 famílias, e essas 7 famílias ficam em pânico mal dissimulado cada vez que um governo propõe um projeto de lei de redemocratização da comunicação no Brasil, que impeça, por exemplo, o deserto de comunicação, ou seja, que haja comunicação alternativa nas cidades, que a comunicação pública se transforme numa comunicação pública robusta, não numa comunicação institucional e tampouco numa máquina de fabricação de notícias falsas, como é o caso hoje da comunicação pública no Brasil sob o comando do governo Bolsonaro. E, óbvio, tudo isso leva a uma crise profunda da democracia e uma crise profunda com a representação política, mas não porque as pessoas se desinteressam pela política, é porque o sistema político trata de varrer de si a diversidade, né? De si mesmo a diversidade. Então, eu que fiz 2 mandatos como deputado federal, 2 mandatos bastante democráticos, com uma proposta muito nova de combinação da representação da democracia representativa com a democracia participativa,
fui banido do sistema por uma violência política perpetrada por quem está no topo da pirâmide social contra quem está embaixo, que é justamente a violência política que se dá através do processo de difamação, assédio e destruição da reputação e assassinato de reputação. Né? Ou seja, esse sistema político se organizou dessa maneira como se organizou em 2018 para eliminar uma promessa na política, que era Marielle Franco, por exemplo, uma mulher negra vindo da maré, que foi executada da maneira brutal num crime político até hoje não resolvido. E por que até hoje não resolvido? Porque, claro, o sistema de justiça também está concentrado na mão das elites, oligarquias políticas e elites econômicas. Então, o Brasil é um país muito complexo, que não dá para debater em 5 minutos. Falar de democracia no Brasil, falar de liberdade de expressão no Brasil, sem colocar o Brasil na perspectiva histórica de um país colonizado, de um país que viveu 350 anos de escravidão, de um país que viveu sucessivas rupturas democráticas, principalmente perpetradas pelos militares. Ou seja, o Brasil é um lugar em que os militares não estão na caserna. Os militares, desde que entraram na política, quando deram o golpe na família real, e proclamou a República no Brasil. A República no Brasil foi proclamada por um golpe militar, certo? Nunca foi uma república de verdade. Os militares nunca saíram da política e sempre estiveram como um fator de instabilidade política no Brasil e de impedimento da participação cidadã e do aprofundamento da democracia. Então, os movimentos sociais, nós, os movimentos sociais ativistas, estejamos na academia ou não, estejamos em territórios da periferia, como a Favela da Maré ou como os territórios indígenas, nós atuamos contra uma violência que vem do próprio Estado, quer dizer, uma violência perpetrada contra o Estado, pelo Estado contra nós. E por que essa violência? Por que as Forças Armadas do nosso país se voltam contra o seu próprio povo? Foram capazes de torturar, de criar esquadrões da morte, que seguem hoje matando pretos e pobres nas periferias sob a desculpa da guerra às drogas. Por que isso? Porque as oligarquias políticas querem manter seus privilégios. Fala-se muito no momento em oligarquias russas, por exemplo, por causa da guerra russo-ucraniana, mas a gente não pode esquecer que existem oligarquias nos Estados Unidos e oligarquias no Brasil e em outras partes do mundo. São os poderes fáticos, são aqueles que querem garantir, por exemplo, a economia neoliberal absolutamente desigual. São aqueles que manejaram a pandemia de Covid-19 de modo a botar todo o povo, os trabalhadores, como um exército a morrer de infecção, enquanto os mais ricos se protegiam em suas casas de campo, em suas casas de praia. No caso do Brasil, o governo foi muito mais maléfico num governo de inspiração nazista, que é o governo brasileiro, o governo de Bolsonaro. A pandemia foi utilizada mesmo com fins de produzir as mortes de pessoas mais pobres, as mortes de pessoas indígenas. Então, e é claro, volto a dizer, porque é a parte que me cabe, porque fui vítima do fenômeno da desinformação da maneira mais brutal possível, volto a dizer que a comunicação não é neutra. E se queremos defender a liberdade de expressão, se queremos garantir esse valor democrático, a imprensa tem que ser, de verdade, um pilar da democracia e não linha auxiliar dos interesses das classes dominantes, como tem acontecido. Não perpetrando desinformação contra candidatos que são candidatos populares e que são escolhas da maioria dos votantes, né? Há muitos brasileiros que não votam, mas a maioria dos votantes, quando elege o seu candidato, quase sempre no Brasil, a imprensa se coloca contra a eleição desse candidato, porque, em geral, esse candidato vai buscar atender aos interesses da maioria, ao interesse da maioria da população, que é a maioria dos trabalhadores e dos pobres, e não das elites predatórias, aliás, nem da elite, que eu vou chamar, porque a elite pressupõe alguma espécie de conhecimento maior, de, digamos, de preparo maior em relação aos demais. Não, as classes dominantes, né? Para garantir os privilégios das classes dominantes no Brasil, que no fundo são quase as mesmas. Elas mudaram a roupa, mudaram o traje, mas são as mesmas classes escravocratas e colonialistas que estavam no nosso país. É isso. Muito obrigado, João Viles, pela sua fala. E me permite fazer a ponte com a pergunta que eu queria fazer para vocês, palestrantes, antes de dar a palavra para o público.
é que, do meu ponto de vista, essas suas falas mostraram justamente a diversidade de agendas que estão hoje em jogo no Brasil. A vitalidade também, apesar desta degradação, da erosão da democracia no Brasil, da vitalidade da sociedade civil em vários aspectos, seja nos grandes centros urbanos, mas também na Amazônia, uma diversidade de agendas. E onde se debate isso normalmente num regime democrático é no Congresso. E aí eu acho que a minha pergunta vinculada ao assunto do nosso encontro hoje, democracia, está vinculado a isso, as eleições no Congresso. E se há um ponto onde houve uma mudança, eu como cientista político tenho muito interesse por isso, é no assunto do regime político. O Brasil é um regime presidencialista, mas que funciona num sistema de partidos muito fragmentado e com um Congresso que tem atribuições importantes. E se há um ponto onde houve uma mudança nestes últimos anos, que foi agravado pelo governo Bolsonaro, foi a mudança do poder do executivo para o parlamento. Hoje, contrariamente ao que podia existir, por exemplo, na época do Collor, do Itamar, do Fernando Henrique Cardoso, as brigas políticas dos grupos de interesse da sociedade não estão para ocupar espaços nos ministérios. Agora, é muito mais vinculado saber quem que pode controlar uma verba, que além disso tudo é secreto, por causa destes RP9, desta mudança que foi introduzida pelo legislativo atual. Então, portanto, o acesso ao dinheiro e, portanto, ao poder está muito mais vinculado a uma luta nos bastidores no Congresso. E desse ponto de vista, eu acho que a participação da sociedade civil e o debate democrático que vai acontecer agora na campanha vai ter um peso muito importante no que vai acontecer nas eleições no Congresso. E a minha pergunta para vocês é justamente como articular todas essas pautas que vocês apresentaram no debate político que haverá de acontecer nas eleições legislativas. Porque claro que haverá um debate entre Bolsonaro e Lula, mas o que eu acho interessante é ver como que estas pautas que vocês apresentaram podem ter uma tradução no debate que deve acontecer no legislativo, porque nós vemos que no legislativo, onde houve uma mudança de poder, e onde, de fato, o presidente da Câmara dos Deputados é mais ou menos um primeiro-ministro de fato, porque ele tem acesso a uma quantidade muito importante de recursos. Então, eu acho que eu gostaria de saber se vocês veem este debate, como fazer que todas estas pautas que vocês mencionaram possam articular um debate real no Brasil nas eleições, mas em particular vinculado ao assunto do Congresso. Tá. Eu vou começar. Primeiro, eu quero dizer que todas essas pautas tiveram uma maior participação na agenda pública, na agenda política, na chamada era Lula. Primeiro, é importante dizer isso. É inegável, por fatos, não é opinião, por fatos, que a era Lula e os governos Lula mais o governo Dilma, o primeiro governo Dilma, abriram amplo espaço para essa agenda que foi aqui representada. A agenda do movimento negro, a agenda do movimento de mulheres, a agenda do movimento de periferia, a agenda do movimento LGBT. Foram realizadas as grandes conferências, conferências municipais, conferências estaduais, conferências nacionais, que apresentaram programas muito claros de políticas públicas e que o governo, em parte, executou. Eu digo em parte porque o Brasil vive um presidencialismo de coalizão, o que significa que o presidente da República tem que, de alguma maneira, criar uma maioria no Congresso Nacional para governar. E Lula, nos seus mandatos, conseguiu essa conciliação, fez essa conciliação, porque vivíamos ventos muito bons em termos de política econômica. O Brasil estava vivendo o boom das commodities e, portanto, os bancos estavam enriquecendo, todos estavam ganhando muito dinheiro. E nessa festa
digamos, econômica, o Lula pôde pegar um pedaço do bolo e distribuir para os mais pobres, criando uma mobilidade sem precedentes no Brasil, né? Uma mobilidade sem precedentes mesmo. Então, primeiro, quero dizer que isso já aconteceu, a gente já teve no debate, já houve um Ministério da Mulher exclusivo, um Ministério dos Direitos Humanos, um Ministério, a CEPI, a Secretaria da Igualdade, da Promoção da Igualdade Racial, né? Houve demarcação de terras indígenas, ou seja, a gente já viveu um vento democrático. E claro, como era possível, por que, que isso foi possível? Porque havia uma possibilidade de participação, havia uma abertura dos poderes da República a essa participação cidadã, ao movimento social. Com a vitória do fascismo, da extrema-direita, em 2018, e antes, por causa do golpe de 2016 contra a presidenta Dilma Rousseff, né, porque é importante lembrar disso, a partir do golpe, a democracia começa a entrar em declínio, a extrema-direita emerge com muita força, se torna hegemônica e, é claro, os termos da participação dos movimentos sociais num governo fascista, num governo de extrema-direita, num governo inspirado, um governo de inspiração nazista, se torna muito mais difícil. Nessas eleições, eu acredito que das únicas candidaturas em curso, se a gente considerar aí também a chamada terceira via, essa ficção inventada pela imprensa, porque, na verdade, as eleições estão sendo disputadas pela extrema-direita, pelos neoliberais, né, todo esse campo que se uniu em 2018, e pelos setores populares do outro lado, uma campanha democrática, que é a campanha de Lula, se a gente considerar esses cenários, a única que está aberta à articulação dessas pautas, a ouvir essas pautas, é a candidatura de Lula. Então, eu, por exemplo, como intelectual público, estou participando da construção dos programas do PT e da candidatura de Lula no que diz respeito, por exemplo, às questões de sexualidade, gênero e comunicação, ou seja, dando as minhas contribuições e a contribuição também para a questão climática, porque talvez não tenha planeta para a gente seguir vivendo. Então, o governo Lula é um governo que não... A candidatura de Lula não é uma candidatura negacionista, considera que o mundo pode viver um colapso climático e, por isso, há que se defender as terras indígenas e há que se defender, sobretudo, os povos indígenas, que são hoje os povos guardiães do clima, digamos assim, que pode servir de guardiães do clima no mundo. Então, é o que eu posso dizer do momento, que é a maneira de articular. Esse presidencialismo de coalizão sempre resultou numa atuação muito, muito grande por parte da Câmara dos Deputados, do Congresso Nacional. Esse Congresso Nacional nem sempre, e aliás quase nunca, refletiu a diversidade do povo brasileiro, nem os interesses do povo brasileiro, salvo raras exceções, né? E o momento, digamos assim, em que esse legislativo esteve mais afim, com mais afinidade com o poder executivo na construção de políticas públicas e de uma democracia mais fortalecida, foi na era Lula. E o último governo Dilma. Aliás, a primeira mulher eleita em 2018 coincidiu com o primeiro gay assumido ativista que chegou no parlamento, que fui eu. Não foi uma mera coincidência que Dilma, uma mulher, e eu tenhamos sido eleitos na mesma eleição. A gente vivia ali o final de uma festa democrática garantida por esses anos. Obrigado. Luciana Temer. Bom, eu acho que, enfim, concordo com muita coisa que o Jean falou sobre essa abertura para participação democrática no governo Lula, indiscutivelmente. Só me preocupa muito, não um pouco, o maniqueísmo dos discursos, o bom e o mal, o que é direita e esquerda. Todas essas questões hoje me incomodam muito, porque eu acho que elas geram um movimento que não é positivo, que é um movimento do antidiálogo. Eu acho que a grande dificuldade que nós vamos enfrentar nesta eleição, assim, a imensa dificuldade, é o diálogo. É o diálogo das diferenças para convergir para um caminho interessante de participação e que a sociedade civil, de fato, seja representada e fortalecida. Então, eu particularmente tenho muita preocupação com os diálogos radicais. Trabalhei 4 anos para o governo do PT em São Paulo, Fernando Haddad, tenho um orgulho gigante disso,
não é? Um governo lindo que nós fizemos em São Paulo, mas eu não diria que foi um governo de esquerda ou de direita, esses termos me incomodam demais, porque colocam as pessoas... Eu acho que o que a gente tem que brigar hoje é para, de fato, um respeito à democracia. Como o Jean falou, a democracia é algo em mutação, e eu acho que eu tentei, nos meus 5 minutos, muito rapidamente, eu obedeço muito tempo aqui, falar sobre esta coisa, o que é a democracia hoje? A gente tem que repensar o que é a democracia hoje, porque hoje nós temos condições de ter participações mais efetivas e diretas, e acho que os conselhos, as conferências são muito importantes, mas também são viciados hoje no Brasil. As conferências, os conselhos são sempre as mesmas pessoas participando e não abre-se espaço para novas pessoas participarem, não é? Tem um vício muito grande nesses processos democráticos também. Acho que a gente tem que repensar todos esses processos. E, sobretudo, para as próximas eleições, é muito importante que se tenha uma abertura para diálogo de posições, de causas, com menos radicalismo, porque foi o radicalismo que nos trouxe para a situação terrível desse governo que nós estamos hoje. Então, acho que era essa a minha colaboração. Gisele, você quer falar? Sim, quero sim. Colocar um pouco de como essa nossa democracia tanto hoje não existe, né? Mas o quanto a nossa dita democracia, ela é frágil também, né? Porque eu participei dessas conferências da juventude quando era jovem, mas também participei muito ativamente das conferências das comunicações, né? A gente fez um congresso, a gente mobilizou a nível municipal, estadual, nacional, para não sair no final, né? O que foi, e aí eu considero não ter democratizado as comunicações, eu considero que a gente esteja hoje sofrendo uma consequência grave, e aí a gente fala de poder, né? A gente fala de censura, mas a gente fala também de outros direitos, porque quando se democratiza a comunicação, se democratiza a informação e se democratiza direitos. Quando a gente consegue informar eticamente, né, na nossa cartilha lá de jornalismo, a gente consegue levar informação com ética e com responsabilidade. E é isso que o Jean falou, né? A gente não quer uma empresa Brasil de comunicação sendo ali mais institucional, mais ligada aos governos do que uma empresa de comunicação pública servindo à população. Eu trabalhei na EBC e vi o quanto era mais uma comunicação que dialogava com o governo do momento do que com a população, né? A pauta, a linha editorial era pelo quem estava no poder. Tanto é que hoje a EBC, por exemplo, sofre grande censura, né, dos militares. Está sendo presidida por militares. Que momento é esse que a gente está vivenciando, né? Mas colocar também que nos anos anteriores a gente também sofreu essa frágil democracia, mesmo em governo de esquerda, porque o acesso ao direito também não chegou a esses territórios empobrecidos. E é isso que a gente precisa, sim, e aí eu falo da radicalização, a gente precisa radicalizar a busca pelo direito à habitação, à água, considerar que a favela é parte da cidade, considerar que o território quilombola, indígena, é parte também desses que lutam por direito, né? Desses que já têm direito. Eu considero o asfalto que tem direito, mesmo que eles achem... Na verdade, eu acho que eles acham que têm direitos, porque eles compram direitos, né? Ter um plano de saúde é mais comprar um direito do que ter o acesso a um sistema público de direito. E a gente quer lutar pelo SUS, a gente quer lutar por uma comunicação pública que seja para todos e todas, por habitação. E eu acho que isso só é possível com a radicalização. Com a radicalização, porque os militares são radicais com a gente, né? A extrema-direita também é radical com a gente quando censura. Quando mata negro na favela, os militares são radicais. E aí eu falo de uma frágil democracia porque a gente ainda tem resquícios da ditadura nos nossos territórios. A GLO, Garantia de Lei e Ordem, ela atuou nos territórios indígenas, quilombolas e periféricos e favelados, mesmo nesses aí 30 anos da democracia, mesmo em governos até de esquerda, né? Então, a gente precisa se radicalizar e lutar pelo direito à vida, pelo direito à cidade, pelos direitos públicos, né? E eu acho que a saída aí, de novo, é coletivizar a luta, a gente se unificar na luta, né? Movimentos de mulheres, movimentos LGBTQIA+, com movimentos negros, com movimentos de favelas,
o partido de esquerda que hoje está disputando a eleição precisa ouvir a gente, precisa caminhar com a gente lado a lado, não só entrar na favela em tempo de eleição, precisa ouvir nossas críticas também, né? Enfim, precisa ouvir, ter análise, precisa ter crítica para a gente avançar. Eu acho que é disso que a gente está precisando nesse momento, porque a extrema-direita a gente já não quer no poder, né? Isso não é possível, mas a gente quer que o que tem aí de proposta ganhe, mas ganhe ouvindo as nossas propostas também, ouvindo o movimento negro, o movimento LGBTQIA+, os movimentos indígenas, quilombolas, favelados, que sempre sofreu numa dita democracia ou numa não democracia. Muito obrigado, Gisele. Agora vamos dar a palavra para o Jackson Augusto. Então, né? Eu acho que quando a gente pensa aí, pelo menos, campo evangélico, como fazer esse diálogo com o campo evangélico, acho que a gente precisa entender e como, né, enfim, fazer essa disputa no legislativo é mais difícil ainda, né? É óbvio que eu acho que se formou um campo, a bancada evangélica lá com Benedito e Garotinho não é mais a mesma de hoje, então provavelmente aí a gente vai precisar de uma nova articulação política para isso. E essa construção, né, não existe só um projeto de poder evangélico, existem vários projetos de poder, né? Um deles é o do Edir Macedo, por exemplo, né, que lá desde a década de 60, né, vem tentando, né, enfim, tem todo um mito, tem um livro, né, público, o projeto de poder dele é público, né, que ele escreveu e que já está bem à frente, né. O Crivella no Rio de Janeiro foi essa tentativa, né, uma tentativa que faliu, que não deu certo, mas que ainda está se continuando aí. Então, a Universal tem o seu partido, né, e vai tentar disputar. Eu acho que o que a gente pode aqui, né, garantir como articulação política é garantir justamente o que a Gisele traz, que é essa diversidade. O que tem, né, eu acho que de potente, né, nessa contranarrativa diante dessas violações, diante dessa violência que a gente vive, é a diversidade, é a garantia da diversidade. Da diversidade, inclusive, do que é ser evangélico, porque o que é ser evangélico está em disputa, né, no Brasil. Então, no sentido político da coisa. Então, porque quando você se converte, se ser evangélico já é estar dentro de um campo político, então você não vai converter mais pessoas para uma pertença religiosa, mas para um campo político e para um projeto de poder. Então, dentro desse processo da identidade evangélica no Brasil, eu acho que a gente teve, sim, uma contribuição do governo Lula para chegar onde a gente chegou. E eu vou precisar ser um pouco mais criterioso em relação a isso. A gente teve uma contribuição do governo Lula quando ele deu, enfim, as rádios, né? Enfim, a maioria das rádios para as igrejas evangélicas. Quando a gente vai olhar para os terreiros, para outras, enfim, para outras expressões religiosas, a gente não tem não foi distribuído de maneira democrática, né, isso daí, ou para garantir essa diversidade de vozes, inclusive na comunicação, né? Então, muito dessa conciliação, né, é cara. Será que a gente está disposto a isso de novo, né? E essa conciliação, né, do governo Lula é uma conciliação que teve sangue, tem sangue do povo preto aí, né? Quando a gente olha aí para a lei de drogas que Lula assina em 2003, por exemplo, né, que estabelece uma cultura proibicionista no Brasil muito mais forte, né, e que coloca o adolescente, o jovem negro, numa situação muito perigosa, né, que coloca o adolescente, o jovem negro, que é o filho dessa mulher negra que é evangélica, que vai lá para dentro. Então, assim, está tudo muito conectado. Então, como eu posso fazer essa articulação política? Primeiro vai demorar. Eu acho que a gente não vai ter uma pluralidade de vozes assim, no campo evangélico. É algo que é a longo prazo, então a gente está discutindo e está disputando, né, as narrativas desde agora. E eu acho que esse lugar que a gente tem hoje no Brasil, de um governo Lula, né, de um possível governo Lula, é um começo para a gente começar a pensar e radicalizar. Eu acho que não vale mais a gente... por exemplo, em prol de um projeto político grande, a gente vender
né, os nossos, a nossa vida, né, enfim, a vida da nossa família. Eu falo isso porque eu sou de Recife, sou de Pernambuco, estou num governo, teoricamente, aqui, sob um governo socialista, mas, mas o BOPE aqui foi criado em 2017, dentro desse governo. E aí esse mesmo BOPE, que foi criado em 2017, ontem, assassinou uma menina de 6 anos com um tiro de fuzil. Sim. Sabe? Então, é isso, assim, eu acho que a gente precisa radicalizar, sim, e radicalizar significa justamente ter um compromisso, né, com os direitos humanos em todos os campos, né? E aí a gente tem a gente tem um desafio aí, né, de falar, de dialogar com Lula. A questão é, até onde Lula vai querer dialogar com a gente? Eu acho que isso é um ponto, isso é um ponto. É, não tem outra alternativa, eu concordo que não tem outra alternativa, eu concordo que a gente vai precisar ter o máximo de diálogo e articulação política nesse projeto, mas precisa ser crítico, né? Eu acho que isso daí, para a gente não incorrer de avançar nesse projeto que é muito maior do que Bolsonaro. Bolsonaro vai sair, mas o bolsonarismo ele vai continuar, ele vai estar aí, as igrejas evangélicas que estão aí, né, dentro desse, vai continuar. Então, como é que a gente vai poder, de fato, enfrentar isso para além de uma eleição? Eu acho que esse é o grande problema. Esse vai ser o maior desafio, como é que a gente vai reconstruir a partir da ruína, né? E reconstruir, a crítica faz parte da reconstrução. Ou seja, eu me desfiliei do PSOL para me integrar à multidão chamada PT, justamente porque eu queria garantir a radicalização das nossas agendas nesse novo ciclo de negociação. O Lula, os governos Lula, os primeiros governos Lula não podem se repetir, né? Lula não pode se repetir porque o mundo é outro. Então, qual é a maneira de impedir que Lula se repita? Qual é a maneira da gente colocar nossa participação? É a gente entrar, participar do diálogo, seja como filiado, seja como não filiado. É a gente não ter uma ingenuidade em relação à política. A Hannah Arendt usou uma metáfora muito interessante para falar da política como a mesa que, ao mesmo tempo, aproxima, mas que marca posições, né? A política é negociação e a gente não está lidando só com os movimentos sociais, a gente está lidando com uma classe dominante, predatória, racista, concentradora de renda, sabotadora de direitos e que obriga muitos candidatos que saíram do povo a trair sua classe. Vejamos, por exemplo, o discurso da deputada Tabata Amaral, que é uma deputada que veio da periferia e hoje assume uma agenda radicalmente, aí radical, neoliberal. Né? Neoliberal e, portanto, sem considerar todos os efeitos nefastos do neoliberalismo. Né? A gente vê uma classe jornalística totalmente alinhada com as políticas privatistas, neoliberais, dilapidando o patrimônio público, vendendo os recursos públicos a preço de banana a corporações internacionais. A gente vê uma classe jornalística se colocando contra qualquer projeto que queira discutir com as plataformas, os estados plataformas, que são as big techs, alguma forma de democratização da comunicação. A gente vê, por exemplo, os pastores evangélicos das igrejas neopentecostais fundamentalistas, a Igreja Universal do Reino de Deus, a Mundial, a Assembleia de Deus, essas grandes igrejas neopentecostais, a gente vê como esses pastores chantageiam e fazem chantagem, utilizam toda uma agenda de costumes que fala alto nesse evangélico preto, pobre, morador da periferia. Porque quem é atingido pelo ecossistema de desinformação e mentiras e distorção da Bíblia promovida por essas igrejas neopentecostais é justamente essa mãe preta pobre, essa mãe que acredita que a política de guerra às drogas é a solução para a guerra às drogas. Porque essa mãe, quando você fala para ela em regulamentação das drogas e legalização da maconha e regulamentação das drogas como forma de impedir o encarceramento em massa e a morte de pessoas pobres na periferia, ela diz não, porque ela entende a legalização das drogas como distribuir drogas para todas as pessoas. Então, esse conservadorismo, esse antiliberalismo, agora no sentido do liberalismo clássico, das liberdades individuais, ele está incrustado na alma da maioria da população brasileira. Então, não é fácil também negociar essa agenda. Não vai ser fácil para Lula, entendeu? E ele está sob diferentes pressões. Então, nós, de diferentes formas, não só para Lula, os candidatos aos governos estaduais,
todos eles, né? Nós precisamos colocar, e nesse momento, eu concordo com a Gisele, nunca necessitamos tanto de radicalismo. Eu não acho que foi o radicalismo que nos trouxe o da posso gente. Falar, posso falar uma coisa, Jean? Eu vou dizer uma coisa. Eu acho que a gente, assim, cada um do seu ponto de vista, acho que a gente está colocando uma luta, que é uma luta por uma participação democrática, por uma sociedade mais igualitária, mas eu tenho uma preocupação muito grande e eu quero esclarecer a minha fala pelo seguinte: Bolsonaro foi eleito, então nós estamos falando de uma população gigante no Brasil que pactuou com as propostas dele e que é uma população muito conservadora. Em parte é conservadora, e não é porque ela é má, de extrema-direita, esta população que votou no Bolsonaro, mas porque ela precisa compreender algumas coisas, eu acho, que na comunicação se perderam e que não chegaram neles. Então, quando eu digo que a gente não deve ser radical nessa discussão de parlamento, de eleição, é porque a gente tem que dialogar com estas pessoas. A gente tem que dialogar com todo mundo. E quando a gente faz um discurso mais radical, a gente afasta, inclusive, aquela mãe da comunidade que é contra a legalização das drogas, porque acha que vai pegar o filho, que não entendeu que essa, essa criminalização pega o filho dela. Só que se a gente não adequar o discurso, se a gente não encontrar o caminho da conversa, e é conversa, é diálogo, a gente não fala com essa mãe, a gente não fala com aquela mãe de família de classe média que é totalmente contra o aborto, porque ela não entende o que é a situação do aborto e das mulheres que abortam no Brasil. Ela não entende. Então, a minha preocupação é, acho que a gente tem que abrir um diálogo para chamar todos para a conversa. Você tem que chamar os conservadores para conversa, você não pode afastar os conservadores. E acho que a minha preocupação é essa, porque acho que a gente vai construir, com muita dificuldade, um Congresso mais consciente, mais respeitador de direitos humanos, ter um governo e governos estaduais mais respeitadores de direitos humanos, que é a luta de todos nós, não é? A luta é por respeito aos direitos humanos, pela dignidade da pessoa humana, e isto independente de qualquer situação, a gente só vai construir isso convidando as pessoas. É um convite, é uma sedução. É uma sedução para o diálogo, para mostrar o nosso ponto de vista. E é aí que os radicalismos me pegam. É só essa a minha posição. Você tem toda a razão. Eu, por exemplo, quando deputado federal, eu acho que eu tinha encontrado uma via de diálogo. Eu fui reeleito em 2014 como o sétimo mais votado da bancada do Rio de Janeiro, e em 2018 eu quase não fui reeleito graças a uma campanha radical de assassinato de minha reputação, muito bem planejada, muito bem trabalhada. E aí, dessa campanha, uma coisa interessante falar desse tema das drogas, porque eu apresentei o mais completo até hoje, mais completo, mais consistente projeto, uma proposta de política de drogas no Brasil, que resultaria em praticamente não morte de pessoas, sobretudo nas periferias, redução drástica do encarceramento em massa e garantia, por exemplo, do acesso das pessoas para uso terapêutico, além da garantia da liberdade individual. E, curiosamente, um jornal que deveria ter responsabilidade com a informação correta colocou como manchete deputado João Willis, que é anistia para traficantes, né? Veja, esse jornal decidiu radicalizar contra um deputado democrático que estava propondo uma nova política de drogas que protegia a vida. Então, o diálogo, Luciano, eu concordo com você, o diálogo tem que ser de todos nós. Assim, todos nós temos que convocar ao diálogo, porque, como diz a letra do Marcelo Yuca, paz sem voz não é paz, é medo. Então, as pessoas não podem ter medo da gente, da nossa participação, e chamar de radical as questões que a gente coloca, e eu noto um pouco isso. Cada vez que a gente fala e que a gente fala das nossas dores, que a gente fala com um pouco mais de ênfase, ou a gente tece críticas a setores, a instituições ditas democráticas, que sempre estiveram do lado do poder, aí nós somos taxados de radicais, né? Assim, então, nesse sentido, nós estamos muito mais de acordo. Acho que o Lula está convocando essa conversa com muita gente. Isso é muito bom. O Jackson tem toda a razão, a gente tem que estar atento para que essa conversa, mais uma vez, não negocie nossos direitos na bacia das almas. Claro. Esse é o nosso desafio. É a gente entrar de cabeça para evitar isso mais uma vez. Olha, muito obrigado. O tempo passou muito rápido, o debate foi muito rico. Então, gostaria de agradecer a todos vocês pela sua participação.
E mais uma vez, obrigado pelo seu tempo por estar aqui com os estudantes da Sciences Po e também os que estão conectados online no Brasil ou no mundo. Obrigado. Muito obrigado. Um abraço. Obrigada. Foi um prazer. Obrigado. Tchau, gente. Obrigada. Tchau, foi ótimo. Um beijo.